Many men wish death upon me. Body wants to me. Ai meu Deus, essa música é clássica. Eu tô saindo, tá? Eu tô saindo aqui. Animais fantásticos e onde habitam. 5, 4, 3, 2, 1. Bora aí, Dugado. Avante, Vingadores. E o Lex ficou lá sem o cavalo ali. Caralho. Droga! Quase que eu acerto o BK. Ele tá em cima, ele tá em cima. Ui, balinha. Eu sou o melhor Strix de todos. Melhor Strix. Prazer. Toma. Dá cara, Cass, dá cara, Cass. Errei. Ah, o Buck veio em mim, velho. Porra. E ele ainda tava com a cura do Genos. Aí não dá. Eu não aceito isso. Um Buck com a cura do Genos. Eu não aceito. O Buck tem que se fuder mesmo. Toma essa aqui. Droga. Killing spree. Dá pra acreditar num negócio desse? Ah. Eu fico triste, velho. Palhaço, toma só uma. 30 seconds remaining. Now, my slaves. I will pass judgment. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Killing spree. Shame. Cannot kill a ghost. Flash out. Yeah. Ali em cima.
Só sniper dá. Que eu tô errando. Pra você ver como a mira do maluco é boa. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Go, go, Power Rangers. He's at the more. Cão maldito que ajuda os outros. É, pô, ele tá snipando. Ah, que esse maldito. Cuidado, que se o dano dela é alto, o buff também. Enemy killing spree. É, ele tem uma habilidade de cura ele. Por que ele não se hilarinha assim? Remaining. Strike now, my slaves. My wish is dead. Fifteen seconds remaining. Share this. Gonna win. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Enemy rampage. My life is returned. Ah, morri. Enemy killing spree. Tá ficando. Point spawning in 15 seconds. Carai. 5, 4, 3, 2, 1. O meu é ali. I'm gone.
filho da... Tá, peguei. Ajuda, Lex. Eu não consigo matar o Buck. Ah! Salvo pela série. Peguei. Salvamos. Killing spree. Melhor streak pistoleiro de todos. Merda, merda. Não, velho, o Genos tá curando ele e ele tem aquela habilidade de cura dele, aí não dá pra matar ele não. Um Genos. Seconds remaining. Enemy killing spree. I will pass judgment. Peguei o Genos. All time. Enemies behind us. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6. Velho, não posso fazer nada contra Bucky, velho. 3, 2, 1. Enemy triple. Ó, play da partida. Play of the game, Genos. Ele luta e mata 3. It's no problem. O cara não morre. Meu snipe tá massa. Vamos ver minha pistolinha. Eu atiro diamante. Meu sniper. Tudo estiloso. Pá. Minha pistolinha. Atiro diamante. 5, 4, 3, 2, 1. My gratitude. My gratitude. You owe me tribute. Já levei o BK. Killing spree.
Mata esse Buck. Aí. Flash out. Aí não. Victory. Ice, ice, baby. Bye. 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 And the greatest. The power of the. Aí, ó. Sabia. Ele levou 3 só. 7, 6, 5. I will not die. 3, 2, 1. To the abyss. You are not welcome here. Step into the light. And perish. Ai, meu Deus. Ultimamente, os ults de Genos têm acertado muito, na minha opinião. Até demais, pro meu gosto. Porque tudo bem, o Genos leva 1, de vez em quando 2. Agora, ultimamente estão levando 3, 4. Aí, não dá. Nem fale, velho. Uma vez eu joguei, o Genos ultou, levou meu time inteiro, só ficou eu vivo. Eu só sobrevivi a ult dele porque eu era tanque, aí eu tanquei os 2400, tá ligado? Mas o bicho levou todo mundo. Deixa eu ver. Caraca.